Olá, hoje é segunda-feira, 14 de junho de 2021. Está começando aqui pela sua TV Descalvados, canal 8, SBT, o seu programa de todos os dias, de segunda a sexta, SBT Cáceres. Com a sua participação, é claro, pelo 9995-4907, de linha aberta para você. Tem uma dona de casa que mandou um Fala Aí, que a gente vai estar mostrando hoje. Tem matérias policiais. Onda de assaltos com reféns em cárcere privado. Infelizmente, duas ocorrências nesse final de semana em Cáceres. E a gente vai mostrar os detalhes aqui. Tem uma mulher trans desaparecida também desde terça-feira da semana passada. E a gente vai estar mostrando a foto aqui. Você pode colaborar também com as autoridades policiais, caso que passe a ser investigado pela Delegacia Especializada de Defesa da Mulher em Cáceres. Teremos também uma entrevista com o coordenador de resíduos sólidos da Águas do Pantanal, da autarquia, Alberto Garcetti, que vai falar sobre a Semana do Meio Ambiente, toda a programação dessa Semana do Meio Ambiente. A gente tem muito mais para você aqui, é claro, o principal que eu sempre digo aqui, que é a sua participação. A sua participação pelo nosso WhatsApp, que está de linha aberta para você sempre, todos os dias, à noite, enfim, você pode mandar a sua mensagem, o seu questionamento. Pode parabenizar o seu familiar que está de aniversário, tem aniversariantes hoje, pessoas já mandando para a gente aí toda a informação. Às vezes o coração rasgado pela dor vira retalho. Recomenda-se, nestes casos, costurá-lo com uma linha chamada recomeço e é o suficiente. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada em um lugar sofisticado com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Six Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à cidade universitária. Motel Six Sabe, onde o amor acontece. A papelaria Papel Picado, no mês dos namorados, tem vários presentes especiais para a pessoa que você ama. Chuteiras, shorts, tênis masculinos e femininos de várias marcas e modelos. Kits churrasco, canecas, fones e vários objetos decorativos. Estamos com formas de pagamentos especiais, com descontos à vista e parcelando no cartão. E a entrega é gratuita. Temos tudo em materiais escolares para escritório, informática e aviamentos. A papelaria Papel Picado fica localizada na General Osório, próximo à TV Descalvados. Faça o seu orçamento pelo WhatsApp 99986-4922. Venha economizar e conferir os nossos preços. Papelaria Papel Picado. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talha Mares, 366, Vila Mariana. Vai construir ou reformar e quer economizar? A Construir Materiais para Construção tem tudo do piso ao teto. Temos materiais hidráulicos, ferragens, tintas, madeiras e muito mais. Construir Materiais para Construção. Fica localizado na Avenida Tancredo Neves, número 1092, bairro Cavalhada. Telefone 3222-1972.
Faltando agora 3 minutos para o meio-dia, está começando agora sim com informações aqui na sua TV Descalvados, canal 8, o seu programa de segunda a sexta, sempre nesse horário. Aqui é o nosso encontro, eu sou Márcia Pacha, é um prazer estar com você aqui no nosso SBT Cáceres. E amanhã a gente completa 3 meses no ar, com muita informação, com muito prazer em me colocar como a voz da nossa população. Um carinho muito especial, muita gratidão é o que eu e a minha equipe temos por você. Você que todos os dias nos dá o prazer de entrarmos na sua casa, nos permite participarmos do seu almoço. Isso é muito bom, essa interação entre nós não tem preço. Eu digo sempre, gratidão é a palavra que me define, define a minha equipe aqui todos os dias. Obrigada pelo carinho. Você que não mandou mensagem, linha aberta para você, 9995-4907. Esse é o nosso WhatsApp. Passe o seu problema para a gente vai tentar resolvê-lo, a gente vai buscar as autoridades. Enfim, é muito bom estar comunicando para você aqui todos os dias. E a gente já começa com uma informação vinda lá da fronteira. O GEFRON, Grupo Especial de Segurança de Fronteira, continua fazendo apreensões de entorpecentes no âmbito da Operação Horus Vigia. Neste dia 10 de junho de 2021, o GEFRON realizou a apreensão de um homem de 35 anos de idade que transportava 20 invólucros de entorpecentes. A equipe policial realizava patrulhamento pela MT-250 no município de Porto Esperegião, quando, ao abordar e fazer a busca veicular no veículo Chevrolet Classic de cor prata, foi encontrado 20 invólucros de substância aparentando ser pasta base de cocaína. O homem relata que buscou o entorpecente na cidade de Pontes Lacerda e levaria até Rondonópolis, onde receberia R$40 mil pelo transporte. Com essa apreensão, a estimativa do prejuízo ao crime fica em torno dos R$385 mil. O GEFRON vem intensificando o policiamento na área de fronteira com o intuito de coibir os crimes transfronteiriços através da Operação Horus Vigia, que é desencadeada pelo Ministério da Justiça em todo o território nacional que faz fronteira com outros países. Diante dos fatos, o suspeito, o veículo e a droga foram encaminhados para a DEFRON, Delegacia Especial de Fronteira, para as providências que o caso requer. Um alô especial para todos do Grupo de Segurança de Fronteira, Grupo Especializado de Segurança de Fronteira, em especial o Elton. O Elton é o nosso colaborador aqui. Cabo Elton, obrigada pela participação, obrigada pela parceria. E tem uma pessoa desaparecida em Cáceres desde a última terça-feira. A gente vai mostrar foto dela aqui no nosso WhatsApp. É a Samantha, é uma mulher trans, cabeleireira. Ela está desaparecida desde a última terça-feira. O boletim de ocorrências já foi registrado. As investigações estão sendo feitas pela Delegacia Especializada de Defesa da Mulher em Cáceres. Amanhã a gente já deve ter alguma informação, alguma entrevista com a delegada, a doutora Judá Marcondes Maali, sobre esse assunto. Mas a gente vai passando para você que, se você tem alguma informação que pode ajudar na localização da Samantha, você entra em contato no 190 Polícia Militar ou 9609-5320, 9609-5320, ou 3 vezes o número 939-6535, 9939-6535. Se você puder colaborar com as autoridades, a Samantha está desaparecida desde a terça-feira da semana passada e os familiares estão bastante preocupados com o desaparecimento, porque, segundo informações, Samantha não tem o hábito de sumir ou de passar dias fora de casa. Então, por isso, a preocupação dos familiares, dos amigos que já registraram boletim de ocorrências. As investigações estão com a Delegacia de Defesa da Mulher em Cáceres e teremos informações nos próximos dias. Mas você pode e deve colaborar caso você tenha alguma informação. Você pode, inclusive, ficar no anonimato. Pode ligar, não precisa se identificar, mas informe as autoridades que você estará ajudando e muito na elucidação de mais esse caso de desaparecimento, e a gente torce para que tenha um desfecho feliz. Bom, em Cáceres tem havido uma onda de violência, de assaltos com cárcere privado, não é o primeiro.
já fizemos mês passado duas matérias aqui. Semana retrasada trouxemos aqui o comandante da Polícia Militar para falar sobre esse assunto, inclusive com orientações às famílias, porque havia uma impressão de que os principais alvos, de acordo com a Polícia Militar, são famílias que têm hábitos assim bem rotineiros. Por exemplo, a mesma igreja, sempre o mesmo trajeto de ida e de volta para casa, e que os criminosos ficam monitorando essas possíveis vítimas e, na hora certa, acabam praticando o assalto. E isso tem acontecido aqui em Cáceres nesse final de semana. Na sexta-feira, foi uma residência na Rua da Maravilha, no Dom Máximo, ali por perto, mobilizou as forças policiais, porque a mãe de família havia saído de casa na madrugada e acabaram entrando na casa os criminosos. A gente mostra as fotos que a gente tem aqui. De lá foram levadas joias, enfim. Estavam as duas crianças na casa, a mãe chegou, também foi rendida, isso de acordo com o boletim de ocorrências. A polícia conseguiu recuperar parte do que foi levado, aí dinheiro, relógios, enfim, celulares. E são ações desse tipo que a Polícia Militar tem orientado. Não faça sempre o mesmo trajeto, passe na frente da casa antes de entrar, antes de parar no portão. Se ver movimentação estranha, entre em contato com as autoridades policiais antes. Essa é uma preocupação da polícia. E uma pessoa presa, que estava de posse de tudo isso aí. E no domingo, houve uma outra ocorrência aqui, também envolvendo cárcere privado. Nos mesmos moldes dessa outra e das outras que têm acontecido ultimamente. Quer dizer, os criminosos conhecem o hábito da família, abordam a hora que eles veem que é favorável ao assalto, ao crime, adentram a residência, ali fazem a família refém, enquanto tentam passar com os produtos de ilícito e principalmente os veículos para o lado boliviano. Esses veículos geralmente se transformam em moeda de troca lá do lado boliviano por entorpecentes que tentam trazer de volta ao Brasil, isso na grande maioria das vezes. A gente tem mais uma ocorrência e a gente vai mostrar agora a entrevista da Polícia Militar falando sobre esse assunto. Polícia Militar, Cáceres, 13 de junho de 2021. A guarnição da Polícia Militar do Distrito de Caramujo realizou abordagem e busca a dois veículos que estavam estacionados no posto do Distrito de Caramujo. Durante entrevista com o suspeito menor que foi detido, o mesmo relatou que estes seriam produtos de roubo em uma residência no bairro São Miguel, em Cáceres. Diante da informação, a viatura do Caramujo repassou para este oficial de dia o fato, sendo irradiado para a força tática para que fizesse o cerco no local. Em deslocamento, as viaturas deslocaram rapidamente ao local, vindo a constatar que no interior ainda estava ocorrendo o roubo com sequestro e cárcere privado. Diante do fato, as guarnições realizaram adentramento à residência, vindo a localizar no interior os reféns que foram liberados e um suspeito que estava portando essa arma de fogo, sendo este detido e encaminhado ao SISC. Os demais suspeitos foragiram pelo terreno baldio ao lado. E nesse momento as viaturas encontram-se ainda em diligência na tentativa de localizá-los. Polícia Militar, Cáceres, servir e proteger. Essa última ocorrência que a gente mostrou agora aí foi no bairro São Miguel, um bairro bem próximo ao centro da cidade aqui. Foi também nessas proximidades daquela senhora que a gente entrevistou aqui no mês passado, começo do mês passado. Então, é preciso que as pessoas tomem todos os cuidados de acordo com orientações da polícia. E agora nós vamos lá para uma empresa onde deixa você assim com um sorriso muito mais bonito e tem um ótimo atendimento, ótimos preços, Odontopop. O seu sorriso é o seu cartão postal. Você já deve ter ouvido essa frase. Então venha para o Odontopop e passe pelos profissionais altamente qualificados na Odontopop. E você pode ter a certeza do que você procura, você vai encontrar lá. Realizamos restauração, tratamento de canal, implante dentário, limpeza, clareamento, raio-x, prótese fixa e móvel.
prótese total e aparelho fixo e removível. Temos sala de espera totalmente climatizada para dar o melhor conforto a você. O Odonto Pop, a clínica especializada do povo, foi premiada em vários destaques do ano como uma das melhores empresas de Cáceres e região. Cuidar da sua saúde bucal é essencial. Então venha e faça o seu orçamento na Odonto Pop, a clínica especializada do povo. E atenção, animal desaparecido. Está desaparecido. Nós vamos mostrar aí a foto. Esse cachorro da raça Pinscher número 0, cor branca e amarela. Segundo informações, uma moça foi vista pegando o cachorro e perguntou de quem era. Responderam que não sabiam. Essa moça portava um capacete no braço e acabou levando o cachorrinho. Da Rua dos Carpinteiros, bairro Cavalhada, isso foi no horário da tarde. Por favor, é um apelo dos proprietários. Se você pegou esse animal, entre em contato com o proprietário pelo telefone 996, pelos telefones 996-44-5004 ou 996-70-4544. Portanto, se você está com esse cachorrinho, entre em contato nesses telefones que são do proprietário 996-44-5004 ou 996-70-4544. Terá recompensa. Portanto, esse cachorro pertence à criança, a criança está sentindo falta do animalzinho e depois vamos e venhamos, né? Se tem dono, não tem por que pegar, né? Eles, segundo informações, o cachorrinho fugiu rapidinho e já encontrou alguém que pegou, viram essa moça pegando o cachorro. Então, a gente apela para você, devolva. Entre em contato aí nos números que a gente passou para você. Agora, nós vamos para o nosso WhatsApp. Já tem muita mensagem aqui para nós. Bom dia, Márcia. Aqui é do Jardim das Oliveiras. Márcia, nos ajude. Aqui nas Ruas dos Trabalhadores tem uma lâmpada queimada e já fizemos o pedido. Até de cascalho, né? Nenhum dos dois foram atendidos, nenhum dos dois foi atendido. Então, a gente vai renovar o pedido, mas lâmpada queimada é naquele número da ouvidoria que a gente sempre passa aqui. Passa o endereço certinho que eles vão te responder. Márcia, bom dia. Os moradores da rua Santo André pedem para o Yuri passar com essa bicicleta, parar de passar com essa bicicleta motorizada no horário do almoço. Avisa o pai dele, Juvininho. Ô, Yuri. O pessoal quer assistir, quer ouvir aqui o SBT Cáceres, vai, para de passar com a bicicleta. Bom dia, Márcia, parabéns pelo seu trabalho, quero agradecer. E quem é responsável pela limpeza da Tancredo Neves, Padre Cassimiro, e a outra rua está muito limpa. A gente fica muito agradecido de ver a cidade limpa. Quero perguntar à secretária de saúde se não está tendo vacinas de 0 até 6 meses para bebês. No que ficou pequeno sem essa proteção, como ficam os pequenos sem essa proteção. Se falam tanto em saúde e essa pouca vergonha acontecendo, entre outras coisas, mas meu nome é Rubens. Tá, Rubens, a gente vai estar passando para a secretária Elis, mas a gente agradece, assim, inclusive lá no meu bairro, o bairro Jardim São Luís, está todo limpinho, limparam tudo, a gente agradece aquele pessoal lá que trabalhou bastante. Boa tarde, Márcia, gostaria de parabenizar uma pessoa muito importante hoje, a minha irmãzinha Neiva Sonac, está colhendo mais uma rosa no Jardim das Flores. Te amo, maninha. Felicidades. Parabéns para você, Neiva. Queria mandar um parabéns para minha prima Neiva, esposa do Cheiro Pantaneiro. Hoje ela está completando 26 anos. Quero mandar um parabéns para ela. Fala aqui, é o nome, é o primo dela, o Alex. Parabéns para você. Tá. Gostaria de saber se quem tomou só a primeira dose de vacina da Covid, se tomar a segunda da gripe. Você pode tomar, foi respondido aqui pela nossa coordenadora em saúde, a Sinara Piran. Se tem mais de 15 dias, a partir de 15 dias, você pode tomar, sim, não tem problema, tá? Hoje quero parabenizar meu filho Jackson, dizer a ele que amamos muito sua mãe, Nivaldete. Parabéns para você, Jackson, sua mãe está te parabenizando. Aqui é Vitória e quero dar um feliz aniversário para minha tia Elisete, que está completando mais um ano de vida hoje.
Parabéns, Elisete, felicidades. Vamos dar um tempinho agora, Maicon, nós já temos um entrevistado aqui. O coordenador de resíduos sólidos da Águas do Pantanal, da nossa autarquia, está aqui, vai conversar conosco no próximo bloco sobre a programação da Semana do Meio Ambiente. Mas agora eu te convido para mais uma vez irmos naquela loja lá onde tem um gerente super simpático, que atende todo mundo bem, e você chega lá e fala assim, vim aqui porque a Márcia Pacho falou lá no SBT Cáceres que aqui tem o melhor preço, aqui tem o melhor atendimento, um gerente todo sorridente. É lá na Dona do Lar. Olá, Márcia. Olá a todos que acompanham o SBT Cáceres. Eu quero fazer um convite especial para vocês. Vim até a nossa loja e conferir as ofertas de arraiada Lojas Dona do Lar. São vários produtos em promoção, são toda a loja parcelada em até 12 vezes iguais no crediário próprio da loja. No arraiá de oferta da Lojas Dona do Lar, tem estofado 3 e 2 lugar, tecido suede, que já estava na promoção por R$ 1.799 e hoje, abaixou mais ainda. Abaixou para R$ 1.699 ou parcelinha de R$ 169,90. E no arraiá de oferta da loja Dona do Lar, você vai encontrar cozinha Tela Sul Rubi por apenas R$ 799 ou parcelinha de R$ 79,90. E no arraiá de oferta da loja Dona do Lar, tem fogão 5 boca automático, autolimpante da Atlas por apenas R$ 799 ou parcelinha de R$ 79,90. E no arraiá de oferta da loja Dona do Lar tem refrigerador da Consul por apenas R$ 1.599 ou parcelinha de R$ 159,90. E para você que ainda não tem crediário na loja, é simples, nosso crediário é próprio e facilitado. Traga seu RG, seu CPF, seu comprovante de endereço, seu comprovante de renda que abrimos seu crediário na hora. Temos condições especiais para negativado. Para você que está negativado, venha até a nossa loja, consulte um de nossos vendedores e conheça a compra programada. Traga seu orçamento, eu garanto fazer o melhor negócio para você. Lojas Dona do Lar tem entrega grátis, montagem grátis e o melhor atendimento da cidade. Venha até a Lojas Dona do Lar aproveitar a promoção do arraiá de oferta. E nós vamos ao intervalo comercial, daqui a pouquinho nós voltamos, é um instantinho só. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Smartphone Xiaomi Redmi 9A, só 999. Smartphone Samsung A01 Core, só 769. Dia dos Namorados com economia é na Dona do Lar. É de coração! Quer combustível de qualidade com muita praticidade? Venha para o Posto Sarita. Contamos com uma completa distribuidora de bebidas, conveniência. Temos lanches, porções, tudo isso no centro da cidade, bem pertinho de você. Atendemos também pelo delivery, através do telefone 99914-5073 ou 3223-1662. Você pediu e ela está de volta. Dia 20, o MT Cap vai sortear a nova Toyota Hilux. E desta vez, ela vem junto com o Fiat Mobi no quarto prêmio. A nova Toyota Hilux, mais um Fiat Mobi, tudo junto no quarto prêmio. Ainda tem 3 motos Honda Start nos 3 primeiros prêmios e 10 prêmios de R$ 2.000 nos giros. No quarto prêmio tem a nova Toyota Hilux, mais um Fiat Mobi, esperando por você. MT Cap, edição dupla chance. Duas chances por apenas R$ 20. Compre já o seu.
Atenção, Cáceres e região. Chegou a loja Sol Magazine. Venha conferir todas as tendências da moda e fazer o seu look. Temos toda a linha recém-nascido, infantil, juvenil, masculino e feminino, modinhas, senhoras, evangélicas, todos os modelos que vestem desde a classe A a D. Tudo com preço único, apenas R$20. Espaço amplo e climatizado. A Sol Magazine busca a cada dia uma performance no atendimento e na qualidade para nossos clientes, sempre fazendo o melhor. Faça-nos uma visita e conheça o novo conceito em loja de preço único da rede Sol Magazine, em Cáceres, na Avenida General Osório. Meio-dia e 17, nós já voltamos. Antes de começar a minha entrevista aqui com o coordenador de resíduos sólidos da autarquia Águas do Pantanal, o Garcete, Alberto Garcete, eu quero falar para você sobre um vídeo que nos foi enviado do vereador professor Leandro dos Santos. O vereador continua visitando a zona rural, continua em parceria aí com a administração, com o secretário Wesley, prestigiando a zona rural, vendo as necessidades das pessoas que moram no nosso município e precisam de boas estradas para escoarem sua produção, enfim, para virem à cidade. Nós vamos mostrar agora mais uma andança aí do vereador Leandro. Vereador professor Leandro, estou aqui visitando a comunidade São Geraldo. Quero agradecer a nossa prefeita e o nosso secretário de infraestrutura e logística, Wesley, pelo trabalho de recuperação das estradas dessa comunidade. Meu muito obrigado, prefeita, muito obrigado ao secretário e obrigado a todos os moradores desta comunidade. Bom, agora sim nós vamos para a nossa entrevista. Boa tarde, Alberto. Obrigada por atender o nosso convite, vir aqui para falar dessa programação tão importante que é a Semana do Meio Ambiente. Boa tarde, Márcia. É sempre um prazer estar aqui no seu programa, pela tanta audiência que tem, e acho muito importante a gente estar aqui fazendo a divulgação. Em nome da nossa prefeita Eliene e nossa coordenadora Cida, aí nós viemos aqui para falar sobre a programação do Mês do Meio Ambiente. Tá. A semana já terminou, né? Agora segue a programação do mês todo. Todo esse mês vão ter ações voltadas ao tema meio ambiente. Isso. Nós temos uma programação, né, do mês do meio ambiente, mas as nossas ações na área ambiental, elas já... São contínuas. Contínuas, sempre, uhum, né? Tanto é que nós já fizemos recentemente o mutirão, né? Nós, uhum, já fizemos um mutirão agora, recentemente. A gente continua fazendo, isso aí vai ser... Sempre vai acontecer esse mutirão, a gente agradece a população por estar, uhum, nos ajudando também. E nós temos essa programação do mês do meio ambiente, que ela começou desde o dia 1º do 6, uhum, né, que é a divulgação da campanha. Aí nós temos o resultado do mutirão da limpeza, que nós divulgamos amplamente, né, a quantidade de resíduos que foram, uhum, coletados. Então, segue o mês todo. Tá. Nessa questão do meio ambiente, qual que é a maior deficiência, o que mais precisa ser feito? Nós estamos aí em período de seca e a gente tem visto queimadas urbanas para todo lado, para tudo que é bairro. Isso, nós temos uma programação, né, nós temos vários vídeos institucionais, uhum, que nós estamos já programando para esse mês aqui, que fala sobre a importância da água, vai falar sobre as queimadas, vai falar muito também sobre a seca. Né? Então, a gente vai estar... essa abordagem, ela vai ser amplamente divulgada. Nós já estamos fazendo banner, vídeos, estamos trabalhando na cidade toda nessa parte de conscientização. Alberto, quando você fala em conscientização, você acha que a população em geral está preocupada com o nosso meio ambiente ou ainda falta muito em termos de conscientização? Infelizmente, ainda falta muita conscientização, porque a gente fala muito em sensibilização, uhum, né? As pessoas têm que colaborar também. Uhum. Hoje eu estou como coordenador de resíduos sólidos do município, né, pela, uhum, autarquia Águas do Pantanal. Então, a gente vê essa dificuldade. Infelizmente, a gente vê muita reclamação, muitas vezes indevida até, em relação à coleta seletiva, à coleta domiciliar, que, uhum, infelizmente, nós temos que fazer agora uma ampla divulgação dos dias que vão ser feitas essas coletas. Uhum.
Né? Isso aí a população tem que saber, tem que entender, para a gente evitar misturar coleta domiciliar, né? Resíduo domiciliar com resíduos de coleta seletiva. E com o objetivo de melhor informar a nossa população, a gente já se coloca à disposição aqui para que todo esse cronograma seja passado, assim como a gente faz com a vacina da Covid, com a vacina da influenza, a gente está divulgando também as datas para que a nossa população mais informada, melhor informada, possa proceder de maneira correta. Quando eu digo sempre aqui que dar o destino correto ao lixo que cada um de nós produz é uma questão de educação, de consciência, de tudo, porque você não pode simplesmente não serve mais, como a gente vê muito, não serve mais, atira no primeiro terreno baldio que encontra. E não é dessa forma. Tem que dar o encaminhamento correto, sim. E eu até solicito para você um próximo momento para a gente dar mais ênfase, né, nessa parte de coleta seletiva, que é muito importante, porque você fazendo uma separação antes de ir para o nosso aterro sanitário, você proporciona a vida útil para o nosso aterro. E muita coisa é reutilizável, né? Sim. Vira até fonte de renda. Muito bom isso aí, né? E agora, né, seguindo a programação que nós vamos fazer toda essa... A gente acaba fugindo um pouco do tema, porque quando você começa a falar em coleta seletiva, é um tema tão abrangente, tão importante. É importante e muito interessante, né, de ser abordado. Com certeza. Um assunto, assim, muito gostoso de falar até. Não, eu vi em nível nacional um vídeo de uma família que construiu uma casa. Hoje, tudo que tem é em termos de reaproveitando, dando encaminhamento correto, reciclando, isso é muito importante. Agora, vamos à nossa programação aí. Inclusive, nós temos também, né, vamos estar fazendo um vídeo também institucional para o mês do meio ambiente e vai estar falando sobre isso também, da coleta domiciliar, como isso é feito, importante. Né, a importância do aterro sanitário. Aí, nós temos também, depois do dia 23... vários eventos, né, de divulgação. Infelizmente, com a pandemia, a gente não vai poder estar fazendo aquela abordagem direta com a população. Né? A gente tinha programado já tudo isso aí, palestras, né, envolvimento da sociedade, mas infelizmente com essa mudança até do risco, né? Cáceres hoje ele está num risco alto ainda de... Tá difícil, né? Hoje teremos informações sobre isso aqui. Pois é, então isso aí teve muitas abordagens que estava no planejamento, nós tivemos que fazer essas alterações. Aí nós temos no final do mês aqui, do dia 29, exposição, né, com duas tendas na Praça Duque de Caxias. E com essa exposição nós vamos estar divulgando, né, os pontos que nós estamos programando de fazer pontos de entrega voluntários, né, nós estamos programando de fazer também o ecoponto, né, de recebimento de material, e também nós vamos fazer uma distribuição de mudas, né, para esse final de mês. Na semana passada nós fizemos em parceria, né, parceria de entrega de mudas, foi uma ação excelente, né, até nem vou falar tantos parceiros que nós tivemos devido a poder esquecer alguns, né, mas a entrega de mudas, tivemos vários pontos. As pessoas foram buscar, as pessoas Sim, se interessaram. Foi uma ação, né, juntamente com a Secretaria de Meio Ambiente, Secretaria de Obras, Turismo, Cultura, então, e os parceiros que proporcionou a iniciativa privada também. Isso. Então, até falo que é complicado a gente citar os parceiros, que foram muitos, que, né, bom. E a adesão da sociedade foi excelente. Entregamos muitas mudas, o pessoal abraçou essa ideia. Tivemos vários pontos de entrega, né, na Unemate, na Praça Barão, lá na Águas do Pantanal, lá na Prefeitura. Então, você via a felicidade das pessoas lá recebendo aquela muda, né? Então, foi muito importante isso aí, foi interessante. Roberto, vamos dar um tempinho agora, nós vamos lá para um parceiro, você que precisa reformar ou construir, sabe onde você encontra o melhor preço, o melhor atendimento? Você já sabe que bem próximo à TV Descalvados é na Lopes Materiais para Construções. Atenção! Promoção da semana na Lopes Materiais para Construção. Coluna 5x16, R$ 164,90. Pulverizador costal 20 litros, R$ 171,31. Tinta externa várias cores, R$ 171,63. Tinta interna várias cores, R$ 69,90. Toda linha de tintas Maxi Vinil com 8% de desconto.
a Lopes está financiando para a pessoa física em até 24 vezes e para a pessoa jurídica em até 48 vezes no cartão de crédito, até 7 vezes. CDC, Banco do Brasil, João de Barro, Bradesco, Construcard, Caixa Econômica, conta também com financiamento Sicredi para cooperados. Venha para Lopes você também, venha! Derivaldo, eu sei que a gente vai fugir um pouco do script aqui, da ordem, mas o Alberto vai responder aquela nossa telespectadora do Fala Aí. Se pudermos colocar o quadro agora, adiantarmos, até porque ele vai responder o que fazer com as folhas que você recolhe, que você limpa seu quintal. A gente vem sempre aqui puxando a orelha para que você não coloque, não ateie fogo, não é com fogo que se limpa folha que você junta do seu quintal, nem terreno baldio. Então, se você puder botar no ar o Fala Aí da nossa telespectadora, é um Fala Aí bem interessante. Márcia Pacho, boa tarde. Deixa eu te falar, olha, eu moro aqui no Jardim das Oliveiras e estou fazendo esse vídeo por causa da minha indignação a respeito do lixeiro. Os garis passam aqui, ele só pega esse lixo que está na lixeira. Eu coloquei 3 sacos preto que estava aqui e esse daqui que está nesse saco aqui, eu sei que não é, na verdade, um saco preto de lixo, mas não coloquei no de lixo por causa que esse saco, se eu coloco no saco de lixo preto, ia rasgar, porque olha pra você ver que aqui dentro tem folhas, ó. Folhas, pode observar que tem folhas aqui dentro. Aqui é folha de coqueiro. Então, se eu coloco no saco plástico preto, ia rasgar. Eu separei, esse lixo estava parado no quintal. Como não pode colocar fogo, que é crime, eu não gosto de incomodar as pessoas, que não é certo, eu não coloco fogo. Então, deixei no fundo do quintal até secar as folhas, para você ver que as folhas estão secas. Então, esse lixo não está pesado. Se a respeito de ter me levado, caso está pesado, dá para você ver, ó, com o dedo estou levantando, um dedo. O lixo, para você ver que não está pesado. Então, eu queria fazer uma pergunta para os garis, o porquê que não pegaram o lixo. Às vezes pode dizer, ah, porque não estava lixeira, mas na lixeira estava 3 sacos preto, então não tinha como eu colocar esse lixo dentro da lixeira. E aí, colocar fogo eu não posso. Deixar no fundo do quintal eu também não posso, que pode juntar bicho peçonhento, que pode ser perigoso para a gente aqui. Então, eu queria que, se você pudesse, me dar uma resposta a respeito disso, que isso é um direito nosso, deles levarem lixo, porque nós pagamos na taxa de água, todo mês vem a taxa do lixo que a gente paga. Então, é direito nosso que eles levem o lixo. Então, ou se não, deixar uma explicação, por que que eles me levam? Porque só porque está no saco branco, se o motivo for esse, a gente coloca no saco preto. Porque outras vezes que eu coloquei nesse saco branco, eles levaram. Se o problema também é porque são bastante, eles deveriam ter levado pelo menos 2 de cada vez. Eles já passaram 2 vezes aqui, não pegou o lixo. E eu quero uma explicação, como o seu programa é um programa bom para denúncias e um programa excelente a respeito disso, que tem ouvido a voz da população. Eu quero uma resposta a respeito disso. Uma boa tarde, muito obrigada. Aí, muito obrigada a você que gravou esse vídeo. E o Alberto agora vai responder. O que fazer nesses casos, Alberto? O problema maior é esse volume, né, que tem de folhas. Todo gerador, ele tem a obrigação de dar o destino correto. Nós não temos como fazer recolhimento, né, de podas de árvores, de folhas, não tem como fazer isso. Todo gerador, ele tem como fazer o destino correto. Como que é? Essas podas de árvores tem podem entrar em contato com a gente, que você vai pedir, solicitar
que faça esse recolhimento. É, quando é poda de árvores, galhos, tem uma taxa que você tem que pagar, que você tem o destino correto para isso. Quando são folhas, assim, pode estar ligando para a gente, uhum. né? Porque esse material não pode ir para o aterro sanitário. Não. Ele tem outro destino, né? Nós temos que levar uhum. lá para a cascalheira. E levando para a cascalheira, não pode ir sacos, somente as folhas. Então, quem está nessa situação, limpou o quintal, pode ligar para a gente, se tiver um volume grande, liga uhum. para a gente que a gente dá um jeito, tá? Tá, agora um outro assunto, lixo eletrônico, baterias, enfim, em geral, quando descartadas, como fazer? Pela legislação tem a logística reversa, né? Uhum. Baterias, você vai trocar a bateria de um carro, por exemplo, você tem que levar a sua para pegar uma uhum. nova. Sim. Né? Baterias de celular, todas as empresas que vendem celular, elas têm um ponto lá de recolhimento. Uhum. Pode levar você na mesma empresa. Você leva lá na empresa que eles têm lá como fazer uhum. a coleta. Nós estamos fazendo uma ação agora também para o dia 29, 28. Essa programação lá da Praça Duque de Caxias, uhum. que vai ser no dia 29, a gente vai estar fazendo um recolhimento de lixo pode eletrônico. Pode estar levando lá. Isso, pode estar levando lá. Televisão, principalmente... Até porque, Alberto, esses produtos não podem ir para o meio ambiente, ter contato com o meio ambiente, para o aterro sanitário, não pode. Não pode. Então, aí a gente tem o destino correto, né? Uhum. Nós temos uma parceria com o Hospital do Câncer, uhum. Principalmente das televisões, a gente devolve, manda para eles fazem... Isso transforma em recurso financeiro para eles. É. Pneus inservíveis. Nós estamos agora com a campanha do dia 14, né, a dia 30, também uhum. de recebimento de pneus. Um volume maior de pneus, ele pode ser levado direto lá no ponto de coleta, que uhum. é ali no mercado do produtor, no fundo uhum. do mercado do produtor. Um volume maior pode levar para lá. Quem tem um volume menor de pneus, né, 4, 5 pneus, pode levar no centro de triagem, uhum. localizado ali na Rua General Osório, no bairro uhum. Santa Cruz. No final da Rua General Osório, que tem a associação. Pode estar entregando pode lá. Pode entregar lá, que eles vão levar lá para o barracão. Como que é feito esse procedimento? Tem uma empresa que faz essa coleta, uhum. né? Eles vêm aqui, a gente... enche uma carreta de pneus e vai para o destino correto. Vai para outro centro, para outra cidade. Isso, que aí eles têm uma produção lá que eles fazem. Dentro desse cronograma aí da Semana do Meio Ambiente, eu gostaria só que você reforçasse as datas para a gente e essa programação da praça. Todos os posts que nós estamos fazendo, os vídeos, eles vão ser divulgados. Uhum. A ação do dia 29, que vai ser lá na Praça Duque de Caxias. Uhum. Lá nós vamos ter uma exposição lá de divulgação do ecoponto, do ponto de entrega voluntária, uhum. arrecadação lá dos eletrônicos, uhum. né? E divulgação de todas as ações que nós estamos da autarquia. Uma exposição aberta ao público. Quer dizer, é imprescindível que as pessoas também tenham todos os cuidados de biossegurança, quer dizer, não aglomere, mas durante todo o dia vai estar ali, as pessoas podem estar indo lá visitar os estandes. E a entrega das mudas também. As mudas também. Sim. Quer dizer, se eu tenho um quintal, quero uma muda, posso ir lá? Sim, nós recebemos agora uma doação, até uhum. na quarta-feira eu tenho mais uma reunião, de mais de 1.000 mudas para distribuição para a população. São plantas nativas. Nativas mesmo. A gente quer ver se a gente consegue frutíferas também. Eles uhum. nos ofereceram, uhum. né, 1.000 mudas, aí nós estamos só fechando quais são as espécies, né? Eu gostaria que tivesse bastante frutíferas também. Também, né? Dia 29, na Praça Duque de Caxias, a partir de que horas até que horas? A partir das 8 horas, o dia todo. E nós o dia todo, até lá. O final do dia. Isso, estaremos lá. Então, não se esqueçam, dia 29, essa grande ação da Autarquia Águas do Pantanal, relacionada ao mês do meio ambiente, na Praça Duque de Caxias, abertura às 8 e encerramento no final do dia, mas você pode ir lá, você pode buscar uma muda ou até mais de uma, né, Garcia? Isso. Porque é importante a arborização, porque melhora o nosso clima, melhora esse sol escaldante que faz aqui, esse calorão. A arborização é muito importante também para o nosso ar ficar muito melhor e a nossa cidade mais bonita, né? Porque quando a gente planta árvore, fica tudo muito mais bonito, mais colorido, mais verde, né? Mais vida. Alberto, suas considerações finais, fique à vontade. Realmente,
eu quero agradecer a nossa diretora Cida, que ela é incansável nessa busca. A Cida é uma pessoa extremamente profissional, conheço há muito tempo. Cida, um abraço para você. Uma ótima diretora, ela sempre está à frente de tudo, solicita, ajuda muito. E agradecer também muito a equipe que está lá. A equipe, são pessoas assim que fazem de tudo para estar ajudando, colaborando e fazendo tudo que é possível, né? Toda solicitação. Tem o meu amigo Tony Mendes, a Camila também, a Camila entende de tudo ali também, né? Corre o dia todo. É complicado, assim, é tanta gente, tanta né? Gente, tanta gente mesmo que a gente conhece. Competentes, né? Hoje eu digo assim que hoje nós estamos com um quadro ali de pessoas comprometidas. Muito comprometidas e sempre que necessário, tudo que tem o pessoal, a população buscado, a gente faz de tudo para estar cumprindo tudo que tem que ser direito da população. Obrigada, Alberto. Boa tarde para você. Nossas recomendações a todos lá na Águas do Pantanal. E agora, Pantanal de novo, só que agora Casa de Carnes Pantanal. E se você tem o cartão Ser Família Emergencial, ele é aceito sim, lá na Casa de Carnes Pantanal. Vai preparar aquele delicioso churrasco com as melhores carnes da cidade e com preços baixos que cabem no seu bolso? Vá à Casa de Carnes Pantanal, que está com super promoções. Vamos conferir. Coxa e sobrecoxa, o quilo, R$ 7,49. Filé de peito de frango, R$ 10,99 o quilo. Coxinha da asa, quilo, R$ 10,99. Linguiça toscana para churrasco, quilo, R$ 13,99. Pernil de porco, quilo, R$ 12,99. Frango semi-caipira peça, R$ 17,99. Carne moída da promoção, R$ 8,99 o quilo. Carne de segunda, o quilo, R$ 22,90. Costela bovina dianteira, quilo, R$ 12,99. Banha de porco, R$ 14,99. Salsicha, quilo, R$ 7,49. Refrigerante de 2 litros, R$ 4,99. Músculo, quilo, R$ 19,99. Promoção na Casa de Carnes Pantanal tem todos os dias. Na rua Joaquim Murtinho, Cavalhada 3. Telefone 3222-1886. O senhor Paulo e os funcionários aguardam a sua visita. Continuamos aqui, só mudamos de lá da nossa onça para cá de novo, porque a gente vai para o WhatsApp. Antes eu quero mandar um alô para o Cristo, lá no Retiro São Sebastião, que está de aniversário hoje, parabéns. Ontem aniversariou o filho dele, o Cristiano, parabéns para você, Cristiano. Recebe os parabéns de todos os familiares, em especial do senhor Cassimiro e da dona Eva, que todos os dias acompanham a gente. Um alô para você na Baía da Caiçara, para você próximo à Fazenda Giral, também no Projeto Facão, para você no Olhos d'Água, Sítio São Sebastião, todos acompanhando aqui o SBT Cáceres, obrigada pelo carinho da audiência, também a Gláucia, a dona Matilde, a vovó do Danilo Gabriel, lá no Vila Real, obrigada pelo carinho. Vamos a umas mensagens aqui, Maicon, antes da gente chamar um intervalo. Sou moradora aqui do Garcês. Márcia, como está o decreto aqui na nossa cidade? Sabe por quê, Márcia? Aqui no Garcês, final de semana, está difícil, muito som alto e aglomeração. Liguei para a Polícia Militar, me falaram que eu tinha que ligar para ambiental. Aí me disseram que iam vir, fiquei acordada até 3 horas da madrugada e nada. Nos ajude aí, Márcia, para quem eu devo ligar? Cadê o nosso sossego? Final de semana é Polícia Militar, né? 190, pelo menos isso que foi explicado aqui pelo comandante, foi explicado também pela administração municipal, quer dizer, pela vigilância. Final de semana é com a Polícia Militar. A gente vai conversar com a Polícia Militar, porque não é a primeira mensagem que chega falando que não estão atendendo. Só que quando trata-se de som alto, tem que haver uma vítima. Você teria que registrar a ocorrência, se identificar como sendo a pessoa que está reclamando. Mas a aglomeração, a gente está em plena pandemia. A polícia tem que agir, sim. Aqui é Letícia Martins. Queria desejar feliz aniversário para o meu pai padrasto, Benedito, aqui do bairro Jardim Lucélia, e dizer que o amo tanto, pois ele é o melhor pai padrasto do mundo. Que Deus continue abençoando sempre. Beijos de seus enteados. Letícia, Larissa,
Aquiles e sua mulher Eliane Rita, te amamos muito. Que bonito, né? Família unida, parabéns. Aqui no Jardim Guanabara está passando um moço moreno alto e magro pedindo ajuda com dinheiro ou alimentos, dizendo que é para ajudar alguém que trabalha na escola Dom Máximo. Eu entrei em contato com a professora do Dom Máximo e ela me disse que isso não procede, que é mentira. Alerta as pessoas. Atenção você do Jardim Guanabara e região. Cuidado, pode ser golpe. Não atenda, não se prontifique a ajudar, porque pode ser golpe sim, já que a escola não está sabendo. Bom dia, Márcia. Aqui é a Maria, do Residencial Vila Real. Estão limpando aqui já. Muito obrigada pela sua ajuda. Que legal quando a gente pede e a pessoa faz. Ó, é bom demais. Isso é jornalismo com resultado. É esse o jornalismo que a gente gosta de fazer. O jornalismo que reflete com benefícios para você. Isso é muito bom, porque você é o nosso melhor telespectador. Olha como vai ficando bonito quando limpa. Isso é muito bom. Eu quero mandar um alô também. Tem aí, Maico, uma telespectadora que nos mandou e depois, no intervalo, eu vou tentar localizar o número aqui. Ela mandou uma reclamação sobre o Hospital São Luís e é coisa bem grave. Até caiu meu papel. É coisa grave. Não é a primeira vez. Diz respeito às gestantes. Infelizmente, o Hospital São Luís tem deixado a desejar e a gente não consegue um acesso à direção. A gente já pediu, já deixou espaço aqui à disposição, para que venha aqui, para que... Não vai me responder, vai responder a quem precisa de atendimento aí, vai responder a nossa população. Então o espaço continua aqui, daqui a pouco a gente vai mostrar a reclamação aqui. Por gentileza, lute por nós, humildes, peça para nossa prefeita e os vereadores, Secretaria de Saúde, colocarem um médico oftalmologista para nos atender pelo SUS. Estamos sofrendo sem esse médico nos postos de saúde. Tudo que a gente sabe é que o consórcio já foi reativado. E esses atendimentos vão passar a ter sim. Vai haver um mutirão agora dia 17 no postão. Conversei hoje com Carlos Hamilton sobre isso e agradeço aí toda a atenção também da secretária Elis. Secretária, se puder, se estiver nos assistindo e nos dar essa resposta, quando as consultas oftalmológicas forem retomadas, serão retomadas, a gente agradece. Manda um feliz aniversário para minha mãe Maria Benedita, daqui do bairro Espírito Santo, que está completando 61 anos. Que linda! Assinada Claudiane, neta Giovana e esposo Claudine, dizer que te amamos muito. Dona Maria Benedita, saúde para a senhora, tá? Muitas felicidades. Bom dia, foram arrumar a Rua das Graúnas, jogaram nos buracos um barro em vez de asfalto. Seria cascalho, né? Tenho certeza que a nossa prefeita não sabe disso. Onde estão os vereadores para fiscalizar, criar obrigada, né? Aqui, me chamo Júnior, aqui embaixo também tem, foram arrumar, é a mesma mensagem. E a gente pergunta também onde estão os vereadores, nós temos dois que vêm aqui. O professor Leandro dos Santos e o vereador Landim, que vem aqui, que dá explicação, que mostra o que está fazendo. Os outros, não sou eu que estou perguntando, é a população. Boa tarde, Márcia, me chamo Júnior. Passei hoje por uma consulta no postão, aqui próximo ao Exército, onde marquei a minha consulta há mais de um mês e no meio de uma pandemia demorei 4 horas para ser atendido. Sendo que no dia em que fiz o agendamento, o senhor me disse que era para eu vir no horário marcado e seria rápida a consulta. Hoje fiquei sabendo que o rapaz que fez o agendamento foi demitido porque fez os agendamentos todos errados. Márcia, minha indignação é que ele foi posto aqui como atendente através de indicação de alguma pessoa e ele não tinha preparação alguma para ocupar uma vaga neste local. Desde já agradeço e cobro à secretária de saúde que a mesma deve estar atenta a essas contratações e a este tipo, a essas pessoas que estão atendendo nos postos de saúde e que estão por nomeação. A gente sempre apela aqui para as pessoas que atendem saúde, seja em qualquer órgão público, mas especialmente saúde e assistência social. Ninguém procura médico se não estiver precisando. Ninguém procura assistência social se não estiver precisando. A gente tem na nossa cidade muitas famílias passando necessidades. Aí procuram CadÚnico, são maltratadas. Procuram CRAS, são maltratadas. Não por todos. Então a gente faz um apelo. A gente gosta muito quando vem uma mensagem, como semana passada, elogiando os atendentes, elogiando os enfermeiros que atendem nos órgãos de saúde com humanidade. Isso deve se repetir em todas as unidades básicas de saúde. Quem vai lá é um cidadão que ajuda a pagar o seu salário.
porque ele paga imposto. Então, vamos respeitar. Eu acho que nesse caso respeito. Agora, quanto a demorar, eu falo isso por experiência. Às vezes, até quando a gente vai num órgão, numa empresa particular, num consultório particular, a gente às vezes tem que esperar. Mas eu entendo a sua indignação. Você queria ser atendido rapidamente porque foi prometido para você, por uma pessoa que não estava preparada, infelizmente, que talvez não tivesse ideia do andamento da situação ali naquele local. Mas a gente pede a compreensão e tudo que a gente passa aqui em termos de saúde, a nossa secretária, a Elis Fernanda, ela sempre acompanha, às vezes, à noite a gente conversa, eu passo para ela as indagações, as reclamações, ela vai respondendo. Então, hoje a gente tem certeza que tem uma pessoa na saúde que preocupa sim, que é extremamente humana, preocupa em passar a resposta para você, assim como a Sinara, que sempre vem aqui, se coloca à disposição, mostra a cara, é isso que a gente sempre cobra aqui. Mostra a cara, vem aqui, fala com a população, porque quando a pessoa é esclarecida, ela passa a entender melhor o funcionamento, ela passa a entender melhor os seus direitos. Eu sempre digo, esclarecimento, informação tem que haver. Márcia, gostaria de perguntar se quando a pessoa está isolada, pode ficar andando aqui no Jardim Primavera. Tem um monte de pessoas com Covid, ficam andando, manda a fiscalização para cá. Eu me chamo Maria, Jardim Primavera. Aí eu já digo o seguinte, é falta de consciência mesmo, porque se está com suspeita ou se já testou positivo, o que, que quer ficar passeando? Tem que ficar em quarentena, tem que ficar em casa, tem que ficar isolado até mesmo dentro da própria casa. Já tem 3 municípios no estado que adotaram aquela pulseirinha. A vermelha já testou positivo, não sai de casa porque leva multa. A amarela é quando está com suspeita, não tem o resultado ainda. Também não pode ficar saindo. Será que nós vamos ter que chegar a esse extremo de adotar pulseira para que as pessoas tenham consciência que se testaram positivo ou estão com suspeita de Covid-19 não podem sair porque estarão contaminando mais gente? No próximo bloco eu vou te mostrar mais 3 pessoas que morreram em questão de 2 dias, 3 dias, aqui de Cáceres, pessoas conhecidas com Covid-19. E você que age dessa forma, está colaborando para o aumento, para que Cáceres continue nesse risco alto de contaminação pela doença. Infelizmente, muitas pessoas perdendo a vida e isso se deve também à falta de consciência de muitas outras. Qual o número do telefone para recolherem as folhas secas? Tem o número aí, o Alberto ainda está aqui, a gente vai pegar com ele. A gente, no próximo, logo após o intervalo, a gente vai estar passando para você esse número, tá? Não vou esquecer. É um instantinho só, a gente volta já já. A Segfibras traz uma super oferta exclusiva para vocês participantes ativos dos programas Bolsa Família ou BPC, o Plano Social. São 50 mega de internet por apenas R$ 89,90. Não fique desconectado. Contrate já. Ligue 65-3190-0000. Vem pra Segfibras! Rodrigo Climatização. Consertos em ar-condicionado, limpeza, manutenção e peças em geral. Somos autorizados nas marcas Eugene e Springer. Temos uma equipe técnica qualificada para melhor lhe atender. Fazemos manutenção em micro-ondas, serviços rápidos e com garantia. Faça seu orçamento conosco. É só ligar 3223-4944 ou 99997922. Estamos localizados na Rua Tapagem, número 416, Centro. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa ou, se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Forza Fiat Domani! Meu carro novo eu vou comprar! E Fiat Domani é o lugar! Parcelas reduzidas, entrada facilitada, eu de Fiat, com o pé na estrada. Forza Fiat Domani! Argo 1.0 2022, entrada mais parcelas de R$ 590. Nova Toro com desconto de até R$ 8.000. É Fiat Domani, oferta imperdível! Acelera, belo! Forza Fiat Domani!
faltando agora 9 minutos para 1 da tarde. A gente vai até a 1 e um pouquinho, com muita informação para você, agradecendo a sua mensagem, muita gente mandando mensagem e os questionamentos em torno da entrevista que a gente teve agora aqui, a gente vai estar encaminhando para você. Mas desde já, você que pediu o número do telefone, a gente já vai passar para você aqui, o Maicon já colocou aqui no nosso monitor, ó, 3223-6900. 3223-6900, para recolher folhas, enfim, ele disse folha, galhos de árvore, de podas de árvore, aí você tem que pagar para descartar. Mas no caso de folhas, como a gente mostrou ali, a gente vai, pode entrar em contato nesse número lá na autarquia Águas do Pantanal. Agora vamos a uma outra reclamação, daí a gente vai para o nosso assunto aqui, Covid-19. Oi, Márcia, tudo bem? Márcia, eu pensei muito antes de relatar o fato para você, mas é uma falta de vergonha. Até no dia 13 de janeiro deste ano, eu dei entrada no Hospital São Luís de Cáceres, Hospital São Luís, para ter o meu bebê. Meus outros partos foram rápidos, mas esse foi complicado. Aí, após ter o bebê, precisou ir para a UTI, para a Neo-UTI. Chegando lá, Márcia, não tem cama. As mulheres que vão para lá se acomodam em um sofazinho, ela mostra até a foto aqui, em um sofazinho. Eu achei um absurdo. Eu reclamei na ouvidoria, imagina, eu toda inchada num parto complicado, não ter como repousar direito. Você é mãe, você vai entender. Eu fiquei 14 dias só lá, meu bebê ficou 14 dias, mas tem mãezinhas lá que ficam até um mês. Eu queria saber se a minha reclamação na ouvidoria gerou algum resultado, eles fizeram alguma coisa, porque chega até, está muito humilhante essa situação. Como você tem um parto complicado, você fica dessa forma e acomodada assim. Coloque a boca no trombone. Mais uma reclamação aí envolvendo o Hospital São Luís. São várias, toda semana nós temos reclamações aqui. Olha a situação, uma poltrona toda danificada já, a gente mostra ali, pequena para uma mulher que teve um parto difícil, está toda inchada, resultado do parto, e aí tem que ficar nessa situação aí. Meu Deus, chega a ser desumano, essa é a verdade, chega a ser desumano. Então, a gente pede aí, apela para o Hospital São Luís que dê um tratamento mais humanizado às pessoas, porque ali é difícil, não é a primeira gestante também que reclama, muitas pessoas reclamando mesmo. E eu quero dizer para você, sabe a Sol Magazine, aquela loja que tem aí na esquina da Câmara Municipal? Então, a gente recebeu hoje uma mensagem do Adilson, que é sócio da Sol Magazine, sócio proprietário, juntamente com a minha amiga Andréa. E chegaram mais de 8 mil peças em confecções, enfim, acessórios, confecções, moda em geral, inclusive moda evangélica. Para você que quer sair por aí muito bem vestida, bem vestido, já sabe, vale na Sol Magazine, preço único de R$20 e há o compromisso aqui de que o preço vai continuar R$20 sim. Então corra, tem muita novidade esperando por você lá na Sol Magazine, a loja amarela do preço único, R$20, ali na esquina da Câmara Municipal de Cáceres, bem no centro da nossa cidade. Bom, a gente vai falar para você agora sobre o caso da Covid-19. Casos confirmados, casos que estão aí levando muitas pessoas a óbito, casos de contaminação pela Covid-19. Cáceres hoje vive uma situação bem complicada e isso é de conhecimento da nossa população. Aqui a gente tem tido a preocupação de todo o programa falar sobre o assunto, porque vítimas continuam ocorrendo, pessoas continuam perdendo familiares. Nós vamos mostrar agora numa gravação do Rony Garcia, mais 3 pessoas conhecidas aqui da cidade que perderam a vida, uma inclusive hoje pela manhã. A Covid-19 fez mais 3 vítimas em Cáceres. No sábado, a indígena Francisca Matucari, 64 anos, morreu da doença. A vítima era mãe do professor, historiador e ativista Isvanei Matucari. Ainda no sábado, faleceu vítima do Covid-19, a dona de casa Rosilene de Arruda Costa, de 55 anos. Hoje pela manhã, uma moradora do bairro Coab Nova, conhecida por Keila, foi mais uma vítima da doença. Então, que sirva de alerta para você.
porque falar, a gente tem falado tanto, né? E entre mensagens que chegaram aqui falando de aglomerações no final de semana. Tá difícil. Será que a prefeitura vai ter que adotar pulseirinha também? Animal desaparecido. Atenção. Está desaparecido este cachorro da raça Pinscher Zero, cor branca e amarelo. Segundo informações, uma moça foi vista pegando esse cachorro e perguntando de quem era. Responderam que não sabiam. Essa moça portava um capacete no braço e levou o cachorro da Rua dos Carpinteiros, bairro Cavalhada, no horário da tarde. Por favor, você que pegou esse animal, entre em contato com o proprietário pelo telefone, pelos telefones 99644-5004, 99644-5004 ou 99670-4544, 99670-4544, que terá recompensa. Portanto, se você sabe do paradeiro desse animal, entre em contato, porque os proprietários querem o animal de volta. Então, participe. Eu vou aqui no meu merchan aqui do salão. Agora, começo de semana, e você já sabe, segunda, terça e quarta tem promoção no salão Mais Você, para que você comece a semana assim muito mais bonita, né? Veja aí os preços. R$ 60,00 cauterização, corte 20, hidratação 30, selagem R$ 100,00, escova inteligente R$ 150,00, retoque de luzes também R$ 150,00, retoque de coloração R$ 60,00, pé e mão R$ 25,00, sobrancelha R$ 10,00, depilação de virilha R$ 15,00, depilação de meia perna R$ 15,00, depilação de axilas R$ 6,00. Atenção, essas promoções são válidas somente para pagamento em dinheiro. Salão Mais Você, a beleza mais próxima de você. Está localizado na Cavalhada, ao lado do antigo Hospital Santa Lúcia. Telefone, anota aí para você marcar o seu horário. 99914-7396. Salão Mais Você, a beleza mais próxima de você. Vamos para mais WhatsApp, Maicon? Vamos para mais mensagens, porque eu quero mandar um alô para a Gláucia, lá na Vila Real, todos os dias acompanhando a gente, também a Dimas Gabriel, o neto da dona Matilde, que a gente encontrou hoje. Sou a Rayane, moro no Jardim Padre Paulo, nos ajude a cobrar um agente de saúde para o nosso bairro. Há 6 anos que estamos sem agente de saúde aqui no bairro Jardim Padre Paulo. Obrigada, Márcia. Tá, vamos cobrar sim, é muito importante a presença do agente de saúde. Em frente da minha casa tem um bueiro que está aberto. Eu tenho crianças pequenas. Minha filha já caiu dentro, machucou. E eu já falei com o mestre de obras, mas até agora não tive nenhuma resposta. Meu nome é Elisanara, aqui no Jardim Imperial, Rua Madri. Depois passa para a gente certinho o endereço que a gente vai estar encaminhando, Elisanara. Márcia, mande um beijo para minha mãe Camila e meu pai Marquinhos Pescador. Sou eu, a Melissa. Legal. Manda um feliz aniversário para Leila Cardoso, especial do grupo do Cururu. Boa tarde. Já estão vacinando as pessoas que lactantes e gestantes? Já estão vacinando? Tem um endereço para cadastrar? O endereço é aquele da Covid. Vamos lá. sistemacovid.com.br. Aqui você faz o cadastro, tá? sistemacovid.com.br. Aí você já é avisado também da data da vacina. Vamos lá. Estou vendo a reportagem e desse jeito, tenha que tirar essa taxa, deixe nossas contas. Quem tem que pagar a prefeitura que já recebe nosso IPTU e da prefeitura que tem que sair a taxa de lixo. Não é justo estar pagando por isso. Quem sai perdendo somos nós. Tem vez que nem pegam o lixo direito. Maria Aparecida do Jardim da Primavera, do Jardim Primavera. Taxa de lixo que estou falando, saiu errado lá em cima, a gente entendeu. Taxa de lixo. Você é contra pagar a taxa de lixo, a gente entendeu e a gente respeita a sua opinião. O brasileiro já paga tanto imposto, né? Gostaria de ligar, Márcia, gostaria quando ligar para a Polícia Militar, eles dizem que não tem viatura. Neste final de semana, houve um entrevero, uma jovem agrediu uma mulher idosa. Aí ligamos e disseram que não tinha viatura. Eles só vêm quando morre ou quando esfaqueiam alguém. Foi aqui na rua do Lava Pés. Complicada a situação.
Me chamo Dimas, a senhora encontrou com a minha avó. Aí o Dimas Gabriel, você encontrou com a minha avó na secretaria, com blusa vermelha. Mandei um alô para sua avó Matilde para você, Dimas. Um carinho especial, obrigada, tá, pela audiência. Continua assistindo, manda uma foto para gente assistindo. Boa tarde, só passando para agradecer. Graças a Deus, limparam os lotes sujos aqui do Santos Dumont, fundo do cemitério. Que legal, a gente cobrou várias vezes, hein? Muito bom, obrigada. Cobra esse povo para vir trocar essa lâmpada aqui na Rua das Colombinas, próximo ao SESI Clube. Tá uma escuridão. A gente tá cobrando aqui. Vamos, pessoal, trocar a lâmpada lá. É perigoso, deixa a população em risco. Gostaria de parabenizar meu tio Diego, do bairro Vila Irene. Feliz aniversário, tio. Tudo de bom pro senhor, do seu sobrinho, Deibe. Seus sobrinhos, Deibe, Léo, Kathleen e Keila. Também, Márcia, pede ao professor vereador Leandro Santos visitar o residencial Bem Viver, no Junco. Tá aí, professor Leandro, vereador Leandro, estou solicitando sua presença lá. Aqui sou eu, Aparecido Popular Cido. Márcia, me ajuda, eu estou com a tomografia para fazer, já tem 2 meses. Cada dia que passa, eu estou pior no meu pulmão. Vê para mim, manda um alô aqui para mim e para o meu filho Eduardo, no bairro Maracanãzinho. Cido, estou verificando a sua situação lá com a secretaria. Você vai ter notícia nos próximos dias, tá? Só não vou te adiantar ainda, porque estão acabando de resolver a sua situação. Boa tarde, Márcia. Manda um parabéns para minha mãe Rosana, no bairro Vila Real. Rosana Leite Rodrigues. Aqui é a Fernanda, a filha dela. Parabéns, Rosana. Aqui. Eu estou com esse lixo... Já vai fazer uma semana, amanhã eles vêm, mas não pegam o meu lixo aqui no Jardim Guanabara, Rua dos Mamoeiros. Eu já reclamei e nada. Aqui, Valdemir, estou atrás de serviço. Ele quer trabalhar, eu imagino que sejam serviços gerais, 9674, o telefone dele, 9688. Depois explica pra gente que tipo de trabalho você procura e esse lixo. Por que não estão levando? Não tá passando a coleta aí? Aí depois responde para a gente melhor se a coleta não está sendo feita, se é só esse lixo que não estão levando, é de todo o bairro. Manda um abraço pro meu amor gaúcho aí na Sadia, Neide do Junco, beleza, Márcia? Te adoro. Por favor, me atenda, Deus te ama. Legal aí, ó, atendemos você, tá? E o seu amor gaúcho lá na Sadia tá vendo tá? O seu alô. Boa tarde, eu queria saber se essa cesta básica... É só para quem tem criança que pode ganhar. Eu sou do bairro São José, meu nome é Suzy, da prefeitura. A cesta básica da prefeitura, eu acredito que seja do CRAS, né? Então, você tem que ter cadastro no CRAS, no Cade Único. Márcia, aqui é Rihanna. Esta casa está abandonada faz muitos anos e o dono não vende e não dá para morar. Quero que a prefeitura venha dar uma olhada. Rihanna, alguém, se precisar de alguém para morar em fazenda, peço que passe meu número. Tá aí a Rihanna perguntando se tem alguém que tem trabalho em fazenda. É 9621-7530. 9621-7530, o telefone da Rihanna. Ai, que linda! Manda um alô para Nicole, ela te ama muito. Ô, Nicole... Um beijo para você, Nicole, hein? Fala com ela. Tô falando com você, Nicole. Aí, ó, que linda, olha a carinha dela. Por que você não fala com ela? Ficou sentada de frente à TV esperando. Oh, tem dia que é tanta mensagem. Perdão, Nicole. Tem dia que são muitas mensagens, graças a Deus. E a gente, às vezes, não tem tempo, né? Passa o horário e a gente tem que ir embora. Mas olha, um beijo para você, Nicole. Boa tarde. Sou Bete aqui do Cinturão, também nos assiste todos os dias do Cinturão Verde no Facão. Márcia, fala aí para o secretário de obras, dar uma olhada na Rua da União, esquina da Rua Liberdade, bairro São José. Olha a situação. Não é diferente também ali do bairro Santa Cruz, ali em frente ao bar, ali na Rua Saldanha da Gama, fica uma lagoa também, mas aqui tá feio, hein? Secretário Wesley, dá uma olhadinha lá. Nessa rua, para a gente, os moradores estão sofrendo. É Rua da União, esquina com a Rua da Liberdade. E dois nomes tão importantes, né? Liberdade com União. E nessa situação aí, bairro São José. Pergunte, por favor, se ela tomou AstraZeneca dia 22/5, já pode tomar a vacina da gripe amanhã. Ah, tá. Isso aqui foi sexta-feira. Alguma informação sobre algum novo decreto? Não, até agora não. Mas do jeito que a coisa está indo, está difícil, né? Continua com taxa de contaminação alta para a Covid-19, Cáceres. Bom dia, Márcia. Manda um alô para Marina.
aqui no Junco. Hoje, a senhora não, hoje você tá chique. Obrigada pelo chique. É, qual o número do telefone para recolherem as folhas secas? Novamente o número aí, Maicon, 3223-6900. De uma coisa eu sei, Águas do Pantanal vai ter muita ligação para tirar folhas secas, 3223-6900. Tá bom, já colocamos aqui. Márcia, obrigada. Vamos ver se alguém vai fazer alguma coisa, Luciana Lopes. É o que a gente espera pelo menos uma resposta do Hospital São Luís. Ao menos uma resposta, mas nem isso, porque toda vez a gente reclama aqui, assim é a nossa Câmara. Tem dois vereadores que vêm aqui, falam, explicam, mas os demais não dão resposta, não para mim, como eu digo sempre. Presidente Domingos, não para mim, é para a população que está cobrando. Obrigada pela companhia em mais um SBT Cáceres. Nós voltamos amanhã, quando completamos 3 meses no ar. Com muito prazer falando para você, que é a nossa população. Um beijo aí para minha mãe Ercília, que é de Porto Velho, tá aqui. Mãezinha, obrigada por estar aqui com a gente, tá nesse momento assim difícil, né? A senhora tem nos ajudado tanto. E também um beijo pro meu Dudu e para todos que estão conosco até agora, especialmente as crianças. Crianças lindas, obrigada pelo carinho. Nós voltamos amanhã. Até lá, ótima tarde de segunda-feira.